vocês vão tirar foto, conhecer um pouco do artesanato, viver muita coisa de Vitória, dá pra coisa também. Então, cuidado, vai vocês. Mas vocês não tentam pegar ele, porque se vocês não pegam, ele vai morder vocês. Então ele pula, ele sai. Somente se vocês tiverem alguma coisa do outro salgado, da mão, tá? Ela tem uma água de pouco também, pra você tomar, cervejinha, de bomba, tá? Enquanto, dia da tarde a gente vai fazer com a Buré, que é a praia. É uma península, a gente pode tomar banho no rio e no mar, tá? A gente vai fazer com a areia. E terceiro, que é com a Macacaru. Vai fazer o farol, subir, ver se ele toma de Barreirinhas, tá? Pode passar o farol, porque agora chega lá já tá fechado, tá bom? Então vamos seguir, tá?
Turma, a gente vai ter 50 minutos aqui, então são 10 horas agora, 10h50, 10 para 11, a gente volta pro carro, a gente volta pra balsa, tá? Aqui é. Isso. Vai ter 50 minutos aqui, então são 10 horas.